Motinha, minha tropa. 359 km rodado. Já apresentou aí defeito aí na suspensão. Eu vou estar gravando aí pra vocês e vou mostrar pra vocês aí qual o defeito que tem aí na suspensão. Tá fazendo barulho já. Moto 00. Começou aí com uns 200 km já, mais ou menos. Eu vou gravar aí e vou mostrar pra vocês o barulho que ela tá fazendo.